Olá, vocês viram umas cenas em que eu realizo junto com os alunos uma sequência de exercícios? São exercícios respiratórios que eu adotei sempre nos finais de aula. Qual a importância desses exercícios? Bom, no final de um treino, esse exercício tem como função, uma das funções, volta à calma. Agora, sabe-se, as tradições espiritualistas antigas falam da importância, né, da consciência, de estabelecer um nível de consciência através da respiração. Isso é realizado através da meditação Zen, outras formas de meditação, a yoga, enfim, outras técnicas que utiliza a meditação. Agora, o exercício respiratório acompanhado de movimento proporciona uma maior capacidade da pessoa perceber a si mesmo. E é através da percepção de si mesmo que começamos a nos dar conta de alguns comportamentos que, de tanto serem repetidos, acabam se tornando inconscientes. E é dessa forma que eu vejo muitos praticantes de karatê, mesmo muitos anos treinando karatê, continuam agitados, continuam acelerados e alguns com uma carga de ansiedade muito grande. Impulsividade, enfim. E eu vejo que o que está faltando nessa seria um trabalho voltado justamente para essa interiorização. Então, a pessoa se interiorizando, ela vai se dando conta, né, de que algumas coisas precisam ser mudadas. E aí acontece o processo de transformação. Daí a importância desses exercícios respiratórios. Além da questão da autoconsciência, né, aumentar a autoconsciência através desses exercícios respiratórios em nível pulmonar, por exemplo, tem um grande benefício. Quando se inspira profunda e lentamente e segura-se o ar, o que que acontece? Uma maior quantidade de oxigênio chega ao pulmão. E com isso, quando se expira, inclusive algumas das impurezas que estão no pulmão são eliminadas. O que acontece hoje? Por que que as pessoas respiram mal? Justamente pela pressa, pela ansiedade. Quer dizer, não respiram, ficam ofegantes, né? Como se estivesse ofegando. Então, e isso vai trazendo uma tensão muscular em nível peitoral. Quando as pessoas estão tomadas pela ansiedade, né, geralmente tem aquela sensação do aperto, da pressão. Justamente por quê? Porque a tensão ela fica mais nítida. Então, esses exercícios que eu realizo também têm a função de ir diluindo essas tensões de origem emocionais. Importante. Quando você inspirar, é importante trazer todo o foco da consciência para essa região inferior do abdômen, que é onde está situado o tandem, né? O centro de equilíbrio do nosso corpo. Então, colocando toda a atenção aqui nessa região, você inspira e expande o abdômen. Para sentir melhor, pode colocar a mão aqui na parte inferior do abdômen. Inspira, expande o pulmão. E o ar então sobe até a região do peito. Segura o ar, mantendo o abdômen expandido, cheio. Então você vai começar a soltar o ar lentamente, esvaziando o abdômen. E a tua atenção está focada aqui no tandem todo momento. Agora, uma outra coisa importante, que é o movimento da pélvis, né? Do cóccix. Quando você expira, o cóccix, ele faz esse movimento de encaixe. E com isso contrai-se os glúteos.
como o movimento que executamos na hora do soco, quando socamos, né? O que nós fazemos? Projetamos o quadril para frente, contraímos o abdômen, né? E prendemos a respiração. Seria basicamente esse mesmo movimento. Então, quando você inspirar, você está com essa região relaxada. Por exemplo, eu estou inspirando. Aqui está relaxando. Agora, quando eu começar a soltar o ar, aí eu vou projetar a pélvis para frente, vou contrair o glúteo, baixando o meu centro de gravidade ao mesmo tempo, de modo que eu consiga estabelecer essa tensão muscular no glúteo, que se estende também para as coxas. E aí eu consigo manter esse encaixe do quadril enquanto eu solto o ar. Um detalhe, a contração muscular somente na parte inferior, nos membros inferiores, enquanto que na região dos ombros, do tronco, nas costas, você permanece relaxado. Então seria assim, inspira, mantém o ar um pouco e agora então eu começo a expirar e mantenho a pélvis para frente. Agora eu relaxo, inspiro, agora eu vou passar então uma sequência de exercícios em que são quatro movimentos básicos, que eu associei esses quatro movimentos aos quatro elementos, elementos terra, ar, fogo e água. Eu vou mostrar então a sequência completa. Bom, eu espero que tenha sido útil esse vídeo e se você gostou, procure praticar bastante durante o dia, quando você acordar, quando for dormir, enfim, em qualquer momento, quando você estiver ansioso ou irritado ou irritada, tiver que enfrentar uma situação difícil, dê um tempo, procura exercitar esses movimentos e você vai sentir uma nítida diferença. Os